Такі отраждел. Elliot! Elliot! Anda cá, meu bebê. Ai, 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 ai. Ai, ai, é uma coisinha bonita. Ai, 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 ai. Ai, ai. Ai, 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 ai. Ah, nice boy. Nice boy. Elliot. Ai, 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 anda cá, amor, anda. Ai, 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 ai. Nino. Elliot. Anda cá, meu amor. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai. Okay. Elliot. Ai, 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 tanto beijinho, tanto beijinho bom, tanto beijinho bom, tanto beijinho bom, ai, isso sim, oh, nice, very good, nice boy, very nice boy, ai, oh, very nice, so sweet, so sweet, so sweet, he's so lovely. So lovely, so lovely, so lovely, so lovely. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Olha aqui, olha aqui.